Avalanche, Inferno no Alasca. Versão brasileira, Estúdio Gávea, São Paulo. Desculpe, Lia. Escorreguei com os sapatos. Você está bem? Nil, seu safadinho. Safado, me solta, Nil! Perdedor! Você nem cruzou a linha, seu bobão. Você não é de nada. Ela fala de mim ou de você? Claro que de você, amigo. Uau! Olha só você. Um anjo como você no meio dessa imensidão. Eu devo ter morrido indo pro céu. Ah, essa não. Ah, não. Na minha frente, não. Por favor, por favor. Você está virando um homem selvagem, sabia? Você me pareceu um quebra-língua. E foi um quebra-língua. E foi mesmo. Eu sou um homem selvagem. Qual é? A gente já volta, é rapidinho. Serviço aéreo do MIG. Caçada, busca aérea, vista panorâmica. Ora, ora, se não é o odioso Ashmir. Nem todo ambientalista se veste como hippie. É? Que é o que diz, chefe. Quando é que vai voar para São Francisco e ficar no quarto que a Lia preparou para você? Ela colocou o ar-condicionado na casa do cachorro? Qual é? Ela não é tão mal assim. Sei. Eu fico feliz por você, sério. Se deu bem. Sabe o que dizem? Os bem casados vivem mais tempo. Papo furado. Ei, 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 espera aí, bem na frente, olha lá. Lá está. Estou vendo. Viu? Nil, vá um pouco mais à direita, por favor. Um pouco mais. Bem
Vem aí, vem aí. Belo tiro, querida. Belo tiro. Isso aí, na mosca. Desce, Neil. Desce a gente, Neil. Eu não acredito. Tenha cuidado. Oh, oh, oh. Uau! Querem que eu espere aqui? Não, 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 tudo bem. Venha buscar a gente daqui a duas horas. Está bem. Escuta, a gente vai lá para a geleira. Procura a gente por lá, tá bem? Certo. Pegaram tudo? Peguei. Só falta o rifle. Tenha juízo, hein? Você também, Lia. Certo, amigão. Tchau, tchau. Com segurança, com segurança. Adoro aquele cara. E eu amo você. Eu também. Solta agora. Calma. Solta. Vai. Vai. É. Que coisinha linda. Toma. Daqui. Que tal assim? Espera, vira. É, vira à esquerda. Não, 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 à direita, à direita. Pra minha direita? Isso, assim? Isso. Está, as montanhas são lindas, fica aí. Vamos nessa. Essas montanhas representam o último habitat para muitas espécies. Inclusive para a rara raposa do Ártico. É um ecossistema frágil. E quando se for, irá para sempre. Por isso temos de ser a voz dos que não falam. Isso mesmo. Devemos ser os pastores desse rebanho. E essas lindas criaturas também fazem parte do rebanho. Precisam da nossa ajuda. É o que a Arctic Gates Wildlife Preserve pode fazer para os animais, nossos irmãos. Dar um refúgio seguro. Você fica lindo quando está animado. Eu vou te mostrar o que é animação. Eu vou te mostrar. Vamos lá, cooperem comigo. Sábado precisaremos de todo tipo de jogadores. Então, quem topa? Steven, você é um jogador nato. E então, o que é que me diz? Preciso falar com a patroa, Neil. Fale comigo depois do almoço. Não posso, já estou atrasado. Devia estar na montanha há meia hora. Não saio até formar uma equipe. Escutem, não podemos dar isso a jogadores de meia tigela. Vão pensar que estamos fugindo, não é, Gary? Sem dúvida, Neil. Ora só, porque aqueles babacas nos venceram de 11 a 1 no ano passado, não significa que estamos querendo dar o troco. Nos vingar, tô certo? Por isso, será o goleiro. Muito obrigado. Eu vi você com uma gata muito bonita na outra noite, Neil. Está dirigindo mulheres e aeroplanos, Neil? Ela é esposa do meu melhor amigo. Não me faça arrancar a sua língua. Vai te fazer falta, tá legal? Um dia desses, Tiny. Um dia desses. Prepare-se para o melhor. O novo VP Júnior, Jay Weston. Um babaca de marca maior. É? Ele joga hóquei? Emissões de hidrocarbono detectadas. E aí, qual é o problema? Emissões de hidrocarbono no nível 4. Vá lá checar, Kug. E você é? Oi, Neil Began. Neil é piloto freelancer, faz trabalhos para a companhia. Também é o capitão do nosso time, se considerarmos aquilo um time. Ei, vê lá como fala. Então, com certeza, o capitão entende a importância de regras. Essa é uma área restrita. Vou fechar o nível 4 até descobrirmos o que está havendo. Sequência de fechamento. A válvula de controle não está respondendo. Olha, foi substituída, com certeza. É um problema com sensores. Talvez, mas a pressão está subindo muito rápido. Vou desligar o sistema até descobrirmos o que está acontecendo por aqui.
Checou a linha nos dois lados? Checar como? Demora 2 horas para a checagem manual. Se desligarmos, a code safety vai implicar. Cheque as válvulas antes. Checagem de válvulas. Eu acho que não deu certo, não é? Eles explodiram. Isso é reconfortante. A pressão está toda. Tudo bem, certo. Desligue e vamos sair todos daqui agora. Vamos sair daqui! Pressa! Vamos! Vamos embora agora! Vamos! Nada se segura, nada se segura aqui. Pode levar as válvulas a se sobrecarregarem. E se chegarem à área de armazenagem de hidrocarbono, Jay, todos nós viramos torrados. Não podemos fazer mais nada aqui. Tem muita fumaça lá fora. Vão pelo outro lado, por aquela porta. Vão! Vamos, Gary. Venha, você também. Emissões de hidrocarbono em todos os níveis. Não! Tem que ter uma saída. Só o andar de cima. O que quer fazer? Rastejar a janela acima? Gary, onde é que isso vai dar? É o canal resfriador. Chega até lá fora. Podemos ir por ele? Nós podemos tentar por aqui. Sai! Vamos, Wester. Vamos, entra aqui. Caramba. Vai, cara. Entra, vamos. Nós temos 20 segundos para sair daqui. Vai dar, então. Vamos, depressa. Vamos escapar. Vamos. Mais água. Mais água. BK1, houve uma avalanche. Preciso de oficiais nas coordenadas 349 Harry. É 349 e Harry. Andem! Andem, vamos! Aguentem firme, caras. Aguentem firme.
Tudo bem, vamos para a próxima área. Entendido. Ainda nada por aqui. Certo, continue. Achei alguma coisa. Tem alguma coisa aí? Atenção, parece que foi achado alguém. Tem alguma coisa aqui, sim. Vamos. Eu juro, cara. Juro por Deus que acharei. Juro por Deus que acharei, tá bom? Tá bom? Vamos. Um, dois, três. A neve do vale enterrou metade da cidade. Temos vítimas. Cerca de 200 pessoas sumiram. Temos que descer agora. Ainda podemos salvar algumas vidas. Não adianta, Neil. Lia se foi. Venha conosco. Não saio desta montanha sem ela. Neil! Neil! Vamos. Neil, onde você estava? Vamos preparar e esquentá-la com cobertores. Vamos preparar o oxigênio, checar a temperatura e o aquecimento também. Aguente firme, Lia. Aguente firme. Muito bem, vamos entrando. Ah, desculpe, desculpe, não pode entrar. Desculpe, desculpe. Você está bem. Vão me processar? É, bom. Você tem seguro, Neil?
Foi o que eu pensei. Bem, acho que eu vou indo. Ficarei num iglu por uns tempos. Me dá uma carona? Vamos, precisa descansar. Aqui fala Mike Horner informando sobre a explosão na refinaria. Como a cidade é próxima dos canos, muitos foram atingidos pela avalanche. O número de mortos não foi confirmado. A equipe de busca e resgate continua trabalhando. E as dimensões do desastre ainda não foram reveladas. Com licença. Onde está a Lia Freeman? Ela não te ligou? Disse que ligaria. Os pais chegaram ontem e levaram para casa. Pegaram a rodovia 48. Para onde? Ela pediu para que não dessemos essa informação. Você ligou para Arctic Gates Wildlife Preserve e o Lar Feliz dos Freeman. Deixe seu recado e retornaremos em breve. Todos nós, aqui reunidos, nesta hora de tristeza, precisamos ter consciência de que a vontade do Senhor nem sempre é fácil de se entender. Entretanto, devemos continuar em frente, sabendo que... Ei, Neil. Cada um de nós... Passei a noite com a equipe de busca. Pois o Senhor... Acabamos de escavar a última vítima 2 horas atrás. Pai nosso, estás nos céus. Foi duro. Santificado seja Beth, o vosso é a esposa do Dr. Porter. Venha a nós o vosso reino. Não chegamos a tempo seja de tirar a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia... Nos dar apoio a essa gente aqui é muito importante. Perdoai as nossas dívidas. Assim como obrigado, nós perdoamos os nossos devedores. Não nos lamento o que aconteceu, Jack. Mas livrai-nos, Senhor, de todo mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça. Deus. Senhor, convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre. Sim. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. 2 anos depois. É uma missão curta. Não vai demorar. Leia, aconteceu há 2 anos. Está na hora de você esquecer o que houve. Esteja lá na segunda de manhã, certo? Tá bom. Bom dia, Juno, Alaska. Querem saber quanta neve temos? Temos a quantia de sempre nas montanhas. Um tapete de neve se elevando sobre a cidade. Está um lindo dia e eu adoro isso. É como se estivéssemos envolvidos por um cobertor. Parece o céu quando abro minha janela todo dia. Vamos celebrar isso. Vá trabalhar, querido. É segunda-feira. Vai, vai! Isso, vai! Vai, vai, vai! Pra mim! Aqui! Vai, vai, vai! Aí! Comigo, deixa! Vai, vai, vai! Gol! Gol! Bom dia, Sr. Kemp. Oi, oi, Sr. Kemp. Neil. Surgiu um trabalho. Obrigada. Que bom te ver, Leah. É, obrigada. É bom te ver também. É. Como vai a Wildlife Preserve?
Bom, uma legislação acaba de ser aprovada no Senado por unanimidade. Seu pedido do oleoduto ajudou bastante. Senhoras e senhores, a doutora Freeman, da Agência de Proteção Ambiental. Ela veio fazer a checagem do nosso sistema antes de entrarmos online. Obrigada, senhoras e senhores. E meus parabéns. Fizeram direitinho a lição de casa. Eu preparei a minha no voo noturno. O projeto de engenharia do novo oleoduto conta com tecnologia de ponta. Passaram por cima de todas as bases quando possível. Ancoraram a linha contra flutuações quando não havia fundações protegendo-se assim contra terremotos. Nossos analistas de projeto acham que foram brilhantes. É virtualmente a prova de terremotos. Mas a excelência em engenharia desse oleoduto tem um lado potencialmente negativo, infelizmente, senhores. Não preciso relembrá-los que o encanamento corre pelo caminho de neve acima da cidade. Uma vibração excessiva dos canos trará uma avalanche sobre os cidadãos de Junot, resultando numa destruição maciça. Milhares de pessoas podem se ferir ou morrer. Mas, doutora Freeman, um terremoto que sacudisse a linha seriamente já teria iniciado uma avalanche, não é? Verdade. Mas se o balanço se dever a uma outra causa, digamos, o bater do óleo contra as paredes dos canos começando um fluxo, se a profundidade da neve não exceder a 9 centímetros. Por isso temos sensores de calor computadorizados e, sem falar de válvulas de fechamento a cada 3,5 quilômetros, com uma resposta do computador central de quanto? Cerca de 20 segundos num dia ruim. Nossa central pode fechar um encanamento antes da situação ficar crítica. Computadores podem falhar. Por isso temos dois sistemas de backup. Viu, senhora Freeman? Estamos cobertos. Isso não depende... Com todo respeito, doutora Freeman, a sua opinião sobre o perigo de avalanche não é influenciada por sua experiência há 2 anos? Eu perdi alguma coisa? Foi convidado para essa reunião? Só estou dizendo que para dar uma avaliação correta, talvez deva lidar com esse evento por mais penoso e assustador que seja. Neil, já chega. Não sou psiquiatra, mas não é esse o primeiro passo no processo de cura? Eu disse que já chega. E sem isso, como pode ser objetiva aqui hoje? Chame a segurança aqui para a sala de conferência. Não será necessário, Jay. Doutora Freeman, tratamos das suas preocupações? Sim, obrigada. Ótimo, ótimo. Então eu sugiro que passemos para a sala de controle para a avaliação do computador. Último, mas não o pior. A excursão virtual de Junot. Tudo bem. Ainda assim, gostaria de uma excursão visual. Tá certo. Eu arranjo um avião logo de manhã cedo. Jay, leve a doutora ao escritório central. Certo. E providencie um laptop ligado ao satélite. Ei, obrigado por me avisar que viria. Sabe quantas vezes tentei te ligar antes que desligasse a linha de Jack? Dê um palpite, Lia. 10, 15, 20. Quando chegar a 50, me avise. Existe tempo e lugar para tudo, Neil. Agora não é hora. Está certo. Tem razão. A hora foi há 2 anos aqui mesmo, quando deu o chá de sumiço. Olha, eu... Lia. Eu não acredito. Vem até aqui e não vai falar comigo? Faz-me lembrar de muitas coisas, Neil. Nenhuma delas é boa. É assim que se lembra? Nenhuma boa? Entenda uma coisa, Lia. A avalanche foi um acidente. Um acidente. Ninguém é culpado. Nem eu, nem a Rosga. Deus sabe que se fosse, não trabalharia para eles. Eu não quero falar nisso agora, entendeu? Neil, qual é o seu problema, hein? Eu tô te bipando. O que aconteceu? Esta coisa aqui pulou da minha mão. É propriedade da companhia. O novo será descontado de você. Adeus, pagamento. Ei, Neil. Dá pra sair da minha mesa agora? Neil, você está na ativa. Vai pilotar para a doutora Freeman amanhã. Não. De jeito nenhum. Desta vez eu concordo com ele. Não é um homem adequado para Freeman. Jay, isso não está aberto ao debate. Isso é crucial para nós.
É o melhor que nós temos. E tem uma história com essa mulher. Sim, e toda ruim. Então, vai estudar etiqueta. Você tem que fazer dar certo. Você é o anjo da guarda dela, entendeu? Me dá licença um minuto. Isso é um tremendo erro. Os dois não se deram bem desde o princípio. Exatamente. Ei, está em chamas por dentro? O que posso fazer? É segunda-feira. É. Parece que a segunda-feira acaba de chegar. Me dê um café. Por favor. Daqui. Cidade amistosa sua. Queria um desfile com confetes? APA quer dizer Agência de Proteção Ambiental. E eu protejo coisas, inclusive pessoas. Bem, se a APA não der o aval para entrar online, todas as pessoas aqui ficarão desempregadas. Daí bocas famintas para alimentar. Entretanto, acho que não deve ter isso em Los Angeles ou São Francisco, ou seja, para onde você desapareceu. Tudo bem, tanto faz. Ei, queridinho, tira essa coisa de cima da minha mesa. O que há de errado com o Cana? Está falando comigo? Sim, estou falando com você. À primeira vista, nenhum. Então por que a APA nos fechou pelos malditos 93 dias? Deve estar falando da linha de gás do esgoto. Isso mesmo, a linha de gás do esgoto. Eu trabalho com a APA. Devem ter cometido um engano. Infelizmente, isso acontece, não é? Às vezes. Um erro? Um erro que eu estou pagando. Que todos nós estamos pagando. Estamos por aqui. Tem razão, Tiny. Ela é sua amiga, Neil? Ah, não. Sem essa. Ela leva 2 anos para retornar uma ligação. Ei, quer ficar sozinho? Então fique. Fora que ele é grande... Mas é lindo. Repita o que disse. Ele tem queixo de vidro. Aí já foi longe demais. Ei! Ei, Tiny! Que é isso, cara? Vamos ficar ricos, Tiny. Cuidado com aquilo. Posso precisar depois. Obrigada, obrigada, obrigada. Isso, obrigada. Legal. O que você quer de mim? Você tem um modo estranho de mostrar sua gratidão. O que disse? O homem salvou sua vida. O mínimo que pode fazer é devolver a dele. O que significa isso? Você não sabe? Saber o quê? O time de resgate. Já tinha dado você como morta, querida. É sim. Se não fosse o Neil, não estaria aí nesta cadeira. E aí está você, tratando ele com uma sujeira no sapato que se tira com um pauzinho. Que vergonha. São $5. Vai levar outra surra. Obrigado pelo apoio, Annie. Isso é ridículo. O que aconteceu? Isso é problema do Tiny. É, ele cresceu, mas o cérebro dele ficou para trás. Cala a boca, irmão.
Você vai cair! Você vai quebrar a cara! É uma profecia! Olha, não preciso que lute por minhas batalhas. Tá, mas eu não tenho opção. É o meu trabalho. Como assim? O poder de ser designado pra você. Eu sou suas asas. Não, não, de jeito nenhum. É o que eu sinto, mas o dever me Vem chama. Vem aqui, sua galinha covarde! Co-co-co-co-co! Está começando a me deixar bravo, Tiny. Vamos lá. Espera aí. Segura isso por aqui. Você pode me responder uma coisinha? Por que não retornou minhas ligações? É porque eu atrasei meia hora, não foi isso? Diga, eu quero saber. Agora ele vai ver o que é levar uma do abominável Homem das Neves. Quer saber? Está certo. Eu pisei na bola. Lamento. Eu daria a minha vida para ter esses 30 minutos de volta. Mas eles se foram. Para sempre. Como o Jack. Se você tivesse me ligado uma vez, eu poderia ter explicado tudo. Nem sabe como eu me senti ao perder o Jack. E depois, ao saber o quanto havia te magoado. Parem com isso! Acha que se nos tratarmos assim vai adiantar? Acha, Lia? O que Jack teria dito a respeito? As duas pessoas favoritas dele no mundo, não é? Não é assim que eles nos chamavam? Hã? Não era? O inferno! Levanta, irmão. Neil, levanta, irmão. Neil, fala comigo. Vamos, fala comigo. Ela está olhando. O quê? Shh, me deixa aqui um pouco. Dividimos os 50. Tem certeza que não precisa ir ao pronto-socorro? Não, eu estou bem. E tenho remédios no porta-luvas. É esse mesmo, obrigado. O que foi? Anjos da guarda não bebem em serviço. Ah, é. Tinha esquecido. Não seria bom perder as asas, não é? Obrigada por me levar para casa. De nada. Para aí! Hã? Tomara que seja importante. Desculpa. Olha o que você fez com a minha picape. É. Você vem? Colocou uma coleira em mim? Não parece ter sido atropelado por um carro. Estranho, eu nunca vi um lobo ir morrer lá. Não vão. Quando estão doentes, vão para a floresta. A menos que alguma coisa impeça os seus passos. Me dá o seu frasco. É a melhor coisa a se fazer agora. E aí, o que está fazendo? Vou pegar sangue. Sua faca. Acabou de desperdiçar uma coisa cara. Tome. Vá pegar o filhote, Neil. O filhote? Pega ele, eu preciso testá-lo também. Anda. Traga o filhote. É, mas eles mordem. Pega ele pelo pescoço. Vai ficar bem, é só um filhote. Mas seja dominador. Dominador? Ei, vem cá. Vem. Isso. Bonitinho, hein? Vem cá. Vem cá. Acho isso engraçado, é?
Vem cá. Tudo bem. Eu peguei. Deviam levar esse número para ser apresentado. Toma. Vamos levá-lo até o meu hotel. Não fica longe daqui. O quê? Eu não vou deixá-lo aqui. Ah, isso está cada vez melhor. Vamos indo. Espere um instante. Eu conheço um atalho. Olha só como está segurando ele. Que medroso. Pronto. Muito bem. Boa, garota. Eu também detesto. Detesto. Ela não sabe quando está machucando. As fêmeas da nossa espécie são assim. Para com isso. Bem, é envenenamento. Concentrações letais na mãe. Vamos levá-la ao centro de animais ao amanhecer. Com desintoxicação e antídotos, ela ficará bem. Eu vi isso? Você vai ficar bem. Que tipo de veneno? Óleo diesel. Óleo diesel? Não temos barris de óleo diesel aqui. Pode ser do óleo duto. Eles não têm esse óleo. Fizeram um teste de capacidade há 4 meses. Uma espécie de vistoria para ver se havia rachaduras. E havia alguma? Não, pelos registros que eu vi. Quando levar o filhote ao centro, pode trazer um mapa de rastreamento de lobos. Veremos se o território dos lobos cruza com o óleo duto. Saberemos isso no voo de amanhã. Ah, tá bom. Eu não demoro. Fique aí. Bem comportadinho, assim. Eu te vejo às 6. Para onde você vai? Bem, o serviço de guincho começa às 5. Como fiquei atolado. Mas creia, não é a primeira vez. Vai, me deixa sozinha com uma loba? Afinal, ela está ligada a você, então você precisa ficar e cuidar dela. É melhor eu ficar na picape. De qual das duas tem medo? É difícil. Que situação ridícula. Tá um gelo lá fora. Então, fique. Fique aí, Neil. Eu sempre soube que eu era temporária. A garota do Jack volta e você está mais obcecado do que nunca. Então tá, eu odeio você, mas não me faz engolir esse papo furado do lobo, tá? Annie, é verdade. Ouça isso. Vamos, Rosie. Vamos. Annie, espere um pouco. Rosie, vamos. Está me matando. Isso, fale, vamos. É isso aí, fale com ela, vamos. Vamos. Que ridículo, dá até dó, eu sei que é você. Já te ouvi uivando assim várias vezes antes, várias vezes. Assuma, vai se divertir. Vai nessa. Muito obrigado. Nós estávamos só... Eu vou dar uma saída. Uhum. Oi. Tá dormindo? Não consigo. Nem eu. Depois que meus pais me levaram para casa, eu me tornei eremita por uns tempos. Muito tempo. Eu tentei me forçar a te ligar. Ou te escrever. Mas eu corria contra a parede. Hoje foi divertido. No estilo Três Patetas. É. Ei, eu costumava ser o Curly. Acho que lhe devo a minha vida, Neil. É estranho, porque essa parede ainda existe e talvez nunca vá embora. Que parede, Lia?
Eu revivi aquele momento mil e uma vezes. E eu sei que você deu o melhor de si, mas você... Você se atrasou. E se não tivesse atrasado, meus sonhos não teriam morrido naquele dia. Eu sei que já deveria ter perdoado você, mas... Mas eu não posso. Desculpa. Sei que é duro para você também. Por favor, não. Depois de testarmos a ligação, Gary fez uma inspeção visual de 10 dias de raio-x em todos os setores expostos do oleoduto. E não havia conexões ruins, mini rachaduras, nada. Estava em condição perfeita, doutor. Também temos inspeções internas, sensores dentro do duto, medindo calor, vibrações, que nos alertaria para qualquer ruptura, grande ou pequena. Aqui à esquerda está vendo o perfil do sensor antes do teste. À direita está o perfil do sensor 3 meses depois do teste. E se observar, ambos são idênticos, então isso nos diz que não pode haver rompimentos. Portanto, não há problemas, doutora. Por que se precipita dizendo que envenenamento de alguma maneira tem a ver com o duto quando facilmente pode estar ligado com lixo jogado ou vazamento de equipamento da construção? Não entendo. Olha, eu só tento ser criteriosa. Ótimo, se estiverem certos. Vou apenas fazer uma bela turnê na geleira. Percebeu que o céu está claro? É de tirar o fôlego. Tem neve nova lá. Tome cuidado. Claro. Não se preocupe. O'Neill, que história é esta de lobo, hein? Lobos morrem o tempo todo. Foi só um passeio? Traga de volta o mais rápido possível. Resolva isso antes das festividades de amanhã, tá? Gostei da gravata. Oi, podemos ter um problema aqui. Neil, quanto a ontem à noite, eu só queria... Pelo menos foi honesta comigo. Agora conheço meu lugar. Até agora está tudo em ordem com os dutos. E estamos no grau 485 agora, correto? Exato. E também parece bem. Olhe lá. Vamos descer. Tudo bem, mas é como furar cimento. Está muito congelado. Vamos, suba!
não olhe para mim. Lia! Lia! Tira a gente daqui, Neil! Falta força, doutor. Neil, faça alguma coisa. Tira a gente daqui! Eu estou tentando! Vamos, suba, vamos! Suba! Suba agora, Neil! Suba! Calma! Calma! Suba, Neil! Por favor! Por favor! Suba, suba! Penny! Oi, eu estou indo, meu bem. Eu não quero que a vejam desse jeito. Ah, tudo bem. Venha. Você vai ficar bem. Senta aí. E beba isso que vai te fazer bem. Disse no rádio que alguma coisa não ia bem. O que, que foi? Agora não. Mantenha aqui, tá? Eu sei que você vai conseguir, Annie. Annie, isso não vai nos atrapalhar. Nem precisa dizer. Pare, está estragando minha maquiagem. Você tem acesso no computador com o sistema Rosga, certo? Sim. Muito bem. Tecle o diário de voos de hoje. Quero saber quem esteve lá, exceto eu. Por quê? Quem sabia que voaríamos até a geleira fora Campbell e Jay? Bem, qualquer executivo com quem tenham discutido coisas do dia a dia. A aprovação do oleoduto é uma coisa grande. E requer muitas reuniões. O que houve por lá? Quase foi derrubado por uma avalanche. E, Gary, eu não sei se foi acidente. O quê? Acha que alguém pode ter provocado? Por quê? Muito bem, aqui está. Ninguém da companhia voou antes ou depois de você. E se tivessem, eu teria um plano de voo e o número do diário. Neil, você não está ficando paranoico, está? Gary, eu ouvi um som como um estampido, como se fosse uma implosão. Sei lá. Escuta, você conhece a área tão bem quanto eu. Fizemos marcações, está cheia de vulcões dormentes. Bem, e se uma camada de pedra se levantou no mesmo bolsão, haveria um estouro. Haveria uma avalanche. Não pensei nisso. Certo. Eu vou ver o chefão. Isso fica entre nós, tá? Pode deixar. Petrolífera Rosga. Sob a luz do que aconteceu hoje, recomendei a São Francisco para adiarem a entrada online, dependendo de mais investigações do oleoduto no caminho da geleira. Doutora Freeman, como já dissemos, isso pode não ter nada a ver com alguma coisa causada por nós. Eu sei, mas o risco ainda existe. O risco é inexistente. E se nos procurasse antes, teríamos explicado tudo bem depressa. Despachamos uma equipe até a cena da avalanche. Como está a ligação do satélite, Jay? Boa, Gary. O que tem para nós? Bem, o sistema de sensores está totalmente operacional. As juntas foram checadas. Não há sinal de deterioração. Encontramos diesel, que foi exposto pela avalanche. Alguém está jogando lixo tóxico aqui. Os barris estão vazando. Acho que sabemos quem é o culpado. Tudo bem, Gary. Obrigado. Então, doutora? Bem. Isso não explica a avalanche. Eu ouvi uma carga sendo disparada e não creio que tenha sido um acidente. Doutora, o que está querendo insinuar? Acho melhor ter muito cuidado com as palavras. Ou vai ter que arranjar um bom advogado para lhe defender.
Se está acusando... Vou deixar uma coisa bem clara. Se houvesse alguma coisa errada com o oleoduto, ninguém ia querer saber mais sobre isso do que nós. Nossa reputação, o nosso futuro estão em jogo. Eu sei o que ouvi. Por favor, não me interrompa. Eu percebo o seu cuidado e talvez devido à sua... experiência com a Avalanche, eu... Bem, nós somos solidários, mas não nos deixa opção. Temos que ligar para São Francisco e pedir que seja retirada, por causa do seu preconceito pessoal. Nós entraremos online amanhã à tarde, como estava programado. Bem, senhoras e senhores, nada mais temos a dizer à doutora Friedman e a reunião está suspensa. Eu proponho um acesso menor da Arctic Gates. O que vai sempre volta. Um lema para quem nos esfaqueia pelas costas. Não devia deixá-la falar. Devia tê-la sequestrado, sei lá. Lia, me escuta. Não pode me isolar. Faço mais parte disso que você. Acredite, meus dias estão contados aqui. Me paga um drink? Obrigado. Agora criou o juízo. Vamos. Tome, meu bem. Tá tudo bem? Sim, mas faço um duplo para ela. A altitude mexeu com você e não o contrário. Não foi sua culpa, Lia. Foi minha decisão. Eu errei na decisão. Às vezes, as coisas demoram para passar. É isso. Ah, mas não se trata disso, Larry. Dona Hill irá amanhã e eu estarei com ele. Tire uma folga. Eu sei o que eu ouvi. Não foram bolsões de vapor, foram explosivos. E por que está partindo? Ordens, eu não tive outra escolha. Depois que entrar online, amanhã estará acabado. Então, o que tiver que acontecer, acontecerá. O que Jack diria? Vamos parar com isso, tá? Por quê? Você não disse o nome dele desde que chegou aqui. Isso não é da sua conta. É da minha conta, Lia. Vivi com ele todos os dias, como você. Vivi com ele toda a dor que o nome dele traz. Tenho o respeito de usar o nome dele na minha frente. Jack. Vamos, diga. Saia daqui. Lia. Diga. Jack. Vem aqui. Talvez esta seja a maneira de dizer adeus a ele para podermos viver nossas vidas. E se estivermos errados? Jack tinha um senso de humor distorcido. Com certeza iria rir disso tudo. Vamos nós mesmos checar os canos. Se os barris foram plantados depois de sairmos e antes de Gary chegar lá, estão encobrindo alguma coisa e eu e você somos os únicos que podem descobrir o que há. Olha, eu não sei se está certo. Não acho que o Jack faria isso. Poderia achar que a descrição valeria mais para ver o que aconteceria depois. Mas e daí? Vamos fazer. Vamos conseguir tudo o que precisamos. Como vai, Harry? Acabou tudo do cemitério? Bom dia, Neil. Sim, cerca de meia hora. Por que veio tão cedo assim, todo cheio de firulas? Eu só vim pegar umas coisinhas.
caso o novato queira fazer um voo. Ei, grande jogo na TV hoje, hein, Harry? Minnesota e Green Bay. Quer saber? Aposto com você se acha que está com sorte. Neil, não. Não sou um grande apostador, sabe disso? Mas uma caixa de cervejas mais 10 seria tentador de deixar passar. Fechado. Mas não passo de assistindo. Descanse, hein? Certo. Ah, o Neil. Fala. Esqueceu de dar baixa no que tirou. Ah, quase esqueci, Harry. Perigo, não entra. Acesso só a pessoas autorizadas. Como foi? Foi por pouco. É melhor chegarmos na montanha antes que saibam. Vá. Aquela velha ave não vai a lugar algum por uma mera garrafa de ron. Apesar de ser minha favorita. Vamos, eu trago de volta daqui a 2 horas. Tenho certeza que traz, mas por um preço justo. Tom, você trabalhava para mim, lembra? Ah, resolvi nunca mais olhar para o passado. Somente para as esquinas. Ele está ficando esperto, que coisa. Tome. Isso te leva até a esquina. Agradeço, Neil. E você faz muito bem para os olhos, senhorita. Obrigada. Pagamos demais. Vamos. Vamos. É o único da cidade. Procurando. Sabe pilotar isso, não é? Claro, é que faz tempo. Me dê 1 segundo. Isso, cai fora. Você vai sozinho. Ei, espera, calma. Enquanto o motor estiver bom, que importa o resto? Vamos. Está em forma. Este avião não estava no lixo? Viu só? Não constrói mais vezes. Não mesmo. Tá certo. A companhia faliu. Foi processada por negligência. Eu estou te provocando, é só isso. É melhor apertar bem o seu cinto. Não vamos conseguir. Bem dispositivo, garota. Sr. Kent, passei amanhã revisando a checagem do sistema e os dados da doutora Freeman. Baseado no que vi, junto com o que o analista de projetos aprovou, posso dar a permissão. Tem luz verde para ir online hoje à tarde. Excelente, excelente. Nos vemos na coletiva com a imprensa.
Se há furos, como não tem óleo vazando? São microfuros não visíveis de fora e foi tudo que o Gary pôde checar. Lá, ali, volte. Raio-x. Meu Deus. Tem uma teia de aranha de furos. Continue, Neil. Nada disso apareceu no computador da Rosga e olha que eu analisei cada centímetro. Talvez as rachaduras sejam novas. Não é possível. A pressão é a única coisa que pode causar tais furos. E os raios-x que vi foram tirados após o pré-teste. Por que o Spencer não viu isso? Boa pergunta. E eu vou estar por perto quando pegarem o Jay, então... Você não entendeu, Neil. Temos que impedi-los antes de entrarem online. Furos assim aumentam potencialmente a vibração e esta é só uma sessão. Sabe quantos quilômetros de dutos existem até Junô? Estão em todas as partes e pode resultar em... avalanche. Falta menos de uma hora para entrarem online. Vamos. Vamos lá. Por que iam querer esconder isso? Ainda não entendo. Não faz sentido. Claro que faz. Se forem levantar vantagem com isso... Se estiverem usando material reciclado de construção, peneirando no topo e pulando os atalhos. Pode ser, mas ainda... Claro, claro que pode ser. Adivinha o responsável pela construção. Jay. Queen Bird para Goofy. Queen Bird para Goofy, copia. Queen Bird para Goofy. Olha o filho. É, silêncio de rádio é a melhor coisa. É? Vamos sair daqui. Tal a teoria da conspiração. Estamos perdendo combustível. Ai, não. Não chegaremos à refinaria. Pense positivo, garoto. Positivamente, não vamos voltar. Segure-se. Há uma clareira na cortilheira. Temos de chegar o mais perto. Vamos ver se conseguimos. Eu adoraria. Abaixe a cabeça! Dê sua mão. A sua mão, vamos. Espera, espera. Vamos. Temos que sair. Vamos. Calma. Pule, calma. Pule. Espera um pouco. Venha, pule. Tem que pular, vamos. Vamos. Ah!
Fique perto. Tudo bem, Neil? Tudo bem. Tudo bem? Agora, não olhe para baixo, tá? Venha, te segura. Mexe-se, vamos, devagar, vamos. Venha. Neil! Eu te seguro. Calma. Estamos salvos. Venha. Continua. Vamos. Vamos. Conseguimos subir. Eu te peguei. Suba, vamos, suba. Consegui. Vamos. Devagar, cuidado. Vamos lá. Isso. Isso. Não me puxe. Cuidado, cuidado, cuidado. Não me puxe, não me solta. Não! Que horas são? Temos 15 minutos. Nós podemos conseguir. Ah, não. Só pode ser brincadeira. Não, só dá meio quilômetro, então chamaremos o resgate. Eu não estou falando nisso. Olha só aquilo. Estamos parecendo uma ótima refeição. Estamos? Ei, devemos correr, vamos! Vamos lá, corra! Rápido, vamos! Eu... Rápido, rápido! Vamos lá, rápido! Corra! Por ali! Vamos, vamos, vamos! Eu estou indo! Entra aí, vai! Rápido! Vamos! Apenas o prato de entrada. Vamos descer. Isso vai distrair-nos. Venha. Vamos. Rápido. Vamos lá. Vamos. Rápido. Rápido. Vamos. Corra. Corra. Vamos lá. Rápido. Vamos. Vamos lá. Estamos chegando. Vamos. Vamos. Para trás. Quem é que estava voando lá hoje? Do que estão falando? Só vocês estão aqui. Não temos uma visita há mais de uma semana. 2 minutos. Venha. Temos que impedi-los de entrar online. Há problema na válvula do cano. Senhoras e senhores, passaremos a ser um dos maiores conglomerados de energia do mundo. Muito bem. E disseram que seria impossível. Eu quero agradecer a cidade de Junot. Pois sem o apoio deles, não seria possível. Devagar, Neil. Não entendo uma palavra do que diz. Tem que impedir. Não podem entrar online. Por que não? Alguém tem falsificado os raios-x e mexido com o sistema central também. O quê? Quem? Jay Camp, alguns deles. Ainda não sei o tamanho disso. Você tem certeza quanto a isso? Se eles entrarem online, a cidade será enterrada viva. Por favor, faça isso. Falta menos de 1 minuto. Eu tenho que agir. Gary, me ouça. Tenha cuidado. Não se preocupe. Fique onde está que eu trato disso, amigão.
Vou fechar o oleoduto e eu tenho certeza que haverá repercussões. Mais que seja. Certo, vá, vá. Estação de bomba 5 desligada. Jack estaria orgulhoso agora. O que acha de uma temperatura como a da Flórida agora? O que foi isso? Entraram online. O quê? A linha está muda. Perdemos a comunicação com a refinaria. Como assim? Tem que ter um jeito de checar a bomba. É impossível sem o código de fechamento da sequência. Não pode fazer manualmente? Não, com força total. São 50 toneladas de pressão, sem chance. E o helicóptero? Ele está com problema de motor, Neil. Vamos. Gary, pode me ouvir? Alô? Gary! Alô? Se estiver me ouvindo, volte a ligar. Gary, é a Lia. Está me ouvindo? Ele não pode me ouvir. Ah, oh, meu Deus, Neil! Tenha calma. Oh, alguma coisa dá certo quando você voa? Desça, por favor! Saia! E novamente quero agradecer à cidade de Juno por todo o seu apoio. Sem a sua ajuda... Não teria sido... A morte de todas as pessoas nesta cidade estará em sua consciência se não fechar o oleoduto imediatamente. Eu cuido disso. Cuidar? Como tentou na cordilheira? Seu safado. De que está falando, Neil? Ele tentou nos matar, derrubar nosso avião. Vocês estão malucos, os dois. Foi você ou um dos seus capangas. Vem pra fora! E você, chefe, também está metido? Neil, você está falando bobagem. Cale a boca agora! E saiam todos deste prédio e não voltem nunca mais! Sr. Kemp, não sei se sabe ou não sobre isso, mas há micro-rachaduras acima da geleira e eu posso provar! O que é que você está dizendo? O que mais, hein? O fantasma do seu marido vai consertar as rachaduras, é isso? Parem! Levantem! Prestem atenção! Calma! Peça pra fecharem! Calma. Os bancos de neve não aguentarão a pressão! Vamos falar sobre isso lá fora. Se não pararem com isso agora, toneladas de neve rolarão pelo vale. Os dados estão errados. As válvulas não suportaram a pressão do pré-teste. Doutora Freeman, disse que tem provas. Dona Hill, pode me dizer o que significa isso? Onde achou isto? Retirei da montanha esta tarde.
Sr. Kemp, sugiro que feche o oleoduto imediatamente. Se estes dados estiverem corretos, a doutora Freeman não será a única a procurar um novo emprego. Isso eu prometo. O que é que está vendo, Peter? Não sei. Alguma coisa superou meu comando. Não consigo desligar. Onde está o Gary? Onde é que ele se escondeu? O carro dele está aqui e a segurança diz que ele não saiu do prédio. Setor 47. Setor 66. Não há razão para pânico. As linhas são projetadas para fazerem isso. Gary! Perigo, o comando de fechamento está incapaz de executar o pedido. Devem ter posto um código acima dos comandos de fechamento. Qual é a temperatura do óleo? 200 graus. Então inicie uma descarga. Pode ser o fluxo de óleo. Rápido! Certo. Ei, Gary. Eu esperava que não fosse você. O que faz aqui em cima? Não abandone o navio. Precisamos muito de você. Não. Está tudo acabado. Chega de mentiras e esperas. Acabou, Neil. Por que está fazendo isso? Minha vida acabou quando você me salvou. Sabia disso, Neil? Se não tivesse me colocado naquele tubo com você, eu estaria morto agora. O quê? Do que está falando, Gary? A mulher que tiraram de mim chamava-se Betty. Betty Porter. A esposa do Dr. Porter? Ela ficou presa num vilarejo na base da montanha. Quando a refinaria explodiu e a avalanche caiu, não conseguimos chegar lá a tempo e ela... ela morreu congelada. Gary, eu sinto muito, eu não sabia. Todos tivemos grandes perdas naquele dia. É, sim. Mas há uma grande diferença. Você podia falar da sua, eu não. Calma, calma, Gary. Quer falar comigo? Abaixa a arma. Vamos, fale comigo. Nem na morte ela pôde ser minha. Tinha de proteger sua reputação. Não podia dizer uma palavra. E eles continuaram ganhando dinheiro como se nada houvesse acontecido. Gary, o que houve foi um acidente. Ninguém quis ouvir o meu conselho. Continuaram mentindo para parecerem heróis para a diretoria, Neil. Ah, então, o empreiteiro colocou válvulas inferiores. Eles ocuparam, mas sabiam. Droga, sabiam o tempo todo e viraram as costas e fizeram o mesmo com o oleoduto. Mas a justiça foi minha. Ah, sim, foi minha. Me deram numa bandeja de prata. Alterou o esquema depois do pré-teste, não foi? Eu mostrei a vocês as mesmas sempre. Sempre as mesmas. Eu só mudava as datas. Setor 35. Essas rachaduras nada significam no estágio inicial. Ah, não! Isso não pode estar acontecendo! Desculpa, pessoal. É muita responsabilidade para mim. Soe o alarme de avalanche. Afinal, o que está esperando? Providencie a saída de todos. Yeah.
Por favor, não. Não me prive deste momento. Lamento o que fiz para vocês nas montanhas. Peço desculpas, Neil. Mas entenda uma coisa. Tinha que ser feito. Vamos, Gary, me dê essa arma. Venha comigo. Nós podemos resolver isso juntos. Vamos, juro por Deus que eu vou apoiá-lo. Se ficar aqui comigo, você vai morrer. Ei, Neil. Só tem uma coisa no mundo mais forte que uma avalanche. Seu poder, o grandioso, atirou de mim naquele dia e agora me juntará a ela! Nia! Você está bem? Vamos ir. Vamos ir. Não! Lia! Lia! Temos que arrombar. Segure isso. Explosivos? E um detonador remoto. Para que precisamos de explosivos? Temos de acionar uma avalanche. Vamos. Vamos! O que está fazendo? Escuta. A maior parte da neve ainda está acima de nós. Se ela cair, Juno desaparece. A menos que consigamos mudar a direção dela. Segure isso. Gary me disse o que fazer do modo doentio dele. Lia, olhe para isso. É perfeito. Podemos usar isso. Espera. O que foi? Eu não posso. O que está dizendo? Não tem mais ninguém aqui. Você precisa. Lia. Lia, olhe para mim. Não posso fazer isso sozinho. A retirada da população de Juno está sendo feita. E muitas pessoas já estão seguras. Mas nem todos puderam ser transportados. Ainda um grande número de pessoas sitiadas no local. A avalanche foi a maior de todas até o dia de hoje. A equipe de resgate corajosamente se arrisca para salvar vidas. Como sabe que vai detê-la? Se não a detiver, farei com que fique mais lenta. Jogue lá! Vamos começar por lá. Annie! Annie! Annie, esqueça as coisas. Entre no carro. Não, não, não. Eu tenho que pegar minhas coisas. Entre no carro. Temos de ir. Vá. E quanto a você? Eu tenho que ficar. Se for adiante, fico fora de alcance. Eu preciso esperar que o último banco caia. Senão, não vamos conseguir nada. Entre na picape. Não, eu vou ficar com você. De jeito nenhum, entre. Não vou entrar. Entre na maldita picape. Não! Olha, resolvam isso depois. Neil, pegue a chave, pode precisar. Lia, cuide bem do meu homem. Vocês têm a minha bênção. Se viverem. Annie! Devia ter ido.
Essa parte pode acabar com Juno. Puxa vida. No que está pensando? Céu? Inferno? Flórida? O que está esperando? Tem que se aproximar. Vamos. Desculpe, mas eu não queria deixar isso em aberto. Eu sou louco. Temos que sair daqui. Vamos! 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 Parece uma força mortal, um efeito dominó. Relatou-se uma série de avalanches descendo pelo cânion, atingindo a cidade. Estamos transmitindo pelo gerador, pois a avalanche já atingiu a parte de fora da cidade. E acabou com toda a energia de Juno. Quase toda a cidade foi evacuada. Agora eu vou procurar abrigo. KCRN saindo do ar. Que Deus abençoe a todos nós. Ninguém conseguirá provar nada. Estão correndo!
me ajude aqui. Vamos tirá-lo. Eu estou indo. Aguenta. Aguenta, Neil. Estou apenas um ferimento. Ainda não morremos. Não tivemos essa sorte. Nós conseguimos. Olhe. Aqui. Tudo bem. Calma. Calma. Como vamos não lá, sabemos o que está para acontecer? Isso. Mais força. Então ajuda. Mais força. A fazer isso. Você está bem? Isso pode se tornar um vício. E daí? Devagar, é. Iha! Que os santos nos protejam. Ouviu isso, Curly? Arctic Deities, reserva da vida selvagem.